Ouvi dizer que o malandro do Palma arranjou uma nova maneira de ganhar dinheiro. Estas coisas têm perigos. Às vezes a guarda... Sei disso tudo. E vou para o contrabando, Pira. Sempre ganho o meu pão luz do sol, cabeça erguida. Ela vai à vila ter com os homens. Eu não para aí a fazer reuniões. Eu vou pelo pai e pelos outros. Também não sabes que os camponeses andam a tramar alguma coisa. Guardem segredo sobre isto. Tu falas demais, Palma. A única coisa que tu tens a fazer é engolir e calar. Mas afinal, o que é que vocês querem? Olha à sua volta, avó. Será preciso explicar? Nas terras mortas, onde não há pão, os pobres nascem pobres. Os ricos nascem ricos. Os pobres morrem pobres. Os ricos morrem ricos.